dia a todos. Sou o presidente, doutor Lugar Viana. Muito obrigado. É um prazer estar aqui no Instituto dos Advogados Brasileiros, na companhia do meu querido amigo, professor Leonardo Greco, que ele é um carioca paulista, porque nasceu em São Paulo, mas está aqui com vocês, nos deixou, né, órfãos, né, poderia estar lá com a nossa contribuição, mas está no Rio de Janeiro, tá, a contribuição dele tem sido muito boa, espero que continue a ser assim e aumentar. Então, os nossos dois participantes da mesa, é uma honra estar aqui no Instituto dos Advogados Brasileiros e para falar de José Carlos Barbosa Moreira. Doutrina de José Carlos Barbosa Moreira sobre recursos do sistema recursal do Código de Processo Civil de 2015. É o tema que me foi atribuído. Eu quero, em nome do Carlos Roberto Barbosa Moreira, eu quero cumprimentar todos os participantes do primeiro grande seminário de Direito Processual Civil aqui do Instituto de Advogados Brasileiros. O professor Carlos Roberto, então, é o representante de todos aqui, o filho do José Carlos Barbosa Moreira e grande jurista que tem seguido as pegadas do pai. Conheci o José Carlos num congresso de processo civil em Porto Alegre, o primeiro congresso grande que se fez sobre o CPC de 73, né? Ele se realizou em Porto Alegre, no Instituto dos Advogados. E foi, digamos, idealizado e patrocinado e dirigido pelo professor, saudoso professor, Ovídio Batista da Silva. Né? Então, lá, os congressistas se dividiam em comissões. Eu fiquei na comissão de recursos. Congressista normal, e porque era o tema que eu estava investigando para a minha tese de doutorado. E do meu lado senta o José Carlos Barbosa Moreira. E como passamos uma temporada, foi quase uma semana de congresso, todos os dias, de manhã e de tarde, na comissão de recursos, e discutindo e aprendendo com o José Carlos. Dali nasceu a nossa amizade e que se eternizou agora, né? A nossa amizade. E o José Carlos sempre me deu muito apoio nas minhas andanças acadêmicas. Foi ele que me apresentou para muitos sodalícios brasileiros e estrangeiros, né, me apresentando para que eu pudesse fazer parte dessas associações. Então, ele, sendo carioca, eu paulista. Os professores paulistas, quando eu era mais novo, não faziam isso, mas o José Carlos fez. E tivemos essa amizade e nesses vários congressos, nessas associações internacionais às quais me referi, participávamos também, tanto da parte acadêmica como da parte, digamos, mais prazerosa do lazer. Então, formamos uma amizade muito grande daquela época para cá e o José Carlos me examinou nos meus dois concursos da Universidade Católica de São Paulo. Ele me examinou na livre docência e me examinou no concurso de professor titular. Então, também devo a ele esses ensinamentos mais de perto e mais pontuais que foram, né, dados nas bancas examinadoras das quais ele participou. Será que conhecemos a obra de José Carlos Barbosa Moreira? Nós estamos hoje passando por uma fase de transição muito grande, saímos de um código de 1973, entramos num novo código, então a profusão de estudos e trabalhos é muito grande e como tinha que ser mesmo. O Brasil é um país muito grande, tem muitos profissionais gabaritados de qualidade aqui no nosso país para fazer a doutrina progredir daqui para diante com esse novo código de processo civil. Mas nós não podemos esquecer as bases do processo civil brasileiro, né, que estão lá atrás, e o grande incentivador desse processo brasileiro, o grande formador de estudiosos e de professores do processo civil brasileiro é o José Carlos Barbosa Moreira. Então ele tinha muita afinidade, gostava muito do Luiz Machado Guimarães, sempre falava, só falava no Luiz Machado Guimarães.
foi um grande, digamos, mentor intelectual do José Carlos, né? Principalmente tendo em vista aquele trabalho que o Machado Guimarães deu a público, que foi o trabalho da carência de ação e dos limites objetivos da apelação. O José Carlos pegou essas lições muito apropriadas, melhorou a dogmática dessas lições e escreveu duas teses de livre docência aqui no Rio de Janeiro. Uma delas foi, participou desse concurso de livre docência na Faculdade de Direito da então Universidade do Brasil, hoje Universidade Federal do Rio de Janeiro. O professor Leonardo Greco é integrante do corpo docente da UFRJ. Então, José Carlos participou dessa livre docência em 1967. Em 1968, ele fez outra livre docência, agora na então Universidade do Estado da Guanabara, UEG, hoje UERJ, não é? Onde ele ficou até se aposentar. Mesmo depois de aposentado, ainda continuava a exercer algumas funções na UERJ, tal a condição que ele tinha de passar para frente as suas lições, e ele gostava mesmo de ter esse contato com os alunos, etc. Essas duas teses do José Carlos Barbosa Moreira formaram o que eu chamo de primeiro pensamento do José Carlos Barbosa Moreira no processo civil brasileiro. A primeira delas, da UFRJ, se denomina Questões Prejudiciais e Coisa Julgada. Foi uma edição do autor, Rio de Janeiro, 1967, mas também foi publicada na Revista de Direito da Procuradoria Geral do Estado da Guanabara, né, no volume 16, 1967, nas páginas 158 a 268. Por que na Revista da Procuradoria? O José Carlos era procurador do Estado da Guanabara, então, que tinha uma revista muito acreditada, muito importante, ele publicou a sua tese integralmente nesse volume 16 da Revista da Procuradoria Geral. E a tese de livre docência que ele apresentou ao exame da UEG, né, UERJ, hoje, se denomina o juízo de admissibilidade no sistema dos recursos civis. Também uma edição do autor, Rio de Janeiro, 1968, também publicada na íntegra na Revista de Direito da Procuradoria Geral do Estado da Guanabara, número volume 19, 68, nas páginas 76 a 222. Então, esses dois trabalhos são fundamentais para se entender a doutrina do José Carlos Barbosa Moreira. Então, os nossos processualistas de hoje talvez não tenham tido a oportunidade de tomar contato com essas duas obras do nosso querido mestre José Carlos, e mesmo assim, eu aconselho a todos aqueles que queiram entender o pensamento do José Carlos para acessarem esses dois trabalhos, né? Tanto a tese de livre docência das questões prejudiciais e a coisa julgada, como a tese de livre docência do juiz de admissibilidade nos recursos civis. Então, por que esses dois trabalhos são importantes? Porque ali estava toda a juventude do José Carlos, ele colocou todo o elan que ele tinha na época para desenvolver ideias fundamentais do processo civil, muito criativas. Hoje, lendo, ainda são modernos os pensamentos do José Carlos expostos nessas duas teses. Ainda são modernos. E o José Carlos, com esse trabalho, ele foi convidado para fazer os comentários da editora Forense ao Código do Processo Civil, de 73, né? A exemplo do seu mestre, Luiz Machado Guimarães, escreveu um comentário ao Código de 39, um volume. E o José Carlos, então, comentou o volume número 5 do Código de Processo Civil, né, aqueles comentários da editora Forense. A primeira edição desses comentários é de 1974. E a edição mais recente é a 17ª de 2013. Portanto, é um trabalho absolutamente exitoso do ponto de vista editorial e do ponto de vista acadêmico também. E profissional, porque todos nós nos servimos dos pensamentos do José Carlos expostos nos comentários ao Código de Processo Civil. Eu tenho, da segunda edição até a 17ª, todas as edições o José Carlos me mandava. Ele tinha uma letrinha muito redondinha, assim, bonitinha, né?
e pequenininho, mas muito firme, ele me mandou todos os livros dele, sempre me mandava, e falava, olha, você é o único autor brasileiro que atualiza o meu pensamento. Porque você faz uma edição do seu código e coloca a última edição do meu CPC, porque às vezes eu mudei de ideia e tal. Ninguém faz isso. Esse cuidado que você tem, ele sempre falava isso de mim e eu devolvia os elogios para ele. Mas, Carlos, mas você merece e tem que se fazer isso da sua obra, porque não é possível deixar de dar a público os pensamentos e as modificações desses pensamentos do José Carlos Barbosa Moreira. Então, os comentários ao Código de Processo Civil sintetizam o que eu falei agora há pouco a respeito das duas teses de livre docência do José Carlos. Tanto as questões prejudiciais e coisa julgada, como o juízo de admissibilidade dos recursos civis, estão condensados e, evidentemente, melhorados, atualizados, no corpo do comentário ao Código de Processo Civil, do volume 5 da Forense, né, escrito pelo José Carlos. Então, ali ele pôde trazer toda a sua bagagem daquelas ideias expostas nas duas livre-docências, né, para os seus comentários, que até hoje esses comentários são insuperados em matéria daquelas matérias tratadas pelo José Carlos Barbosa Moreira. Todos nós sabemos que existem trabalhos importantes, mais novos, escritos pelos colegas que estão aí a dar a sua contribuição para a doutrina do processo civil, mas eu reputo ainda insuperados os comentários do José Carlos a respeito do CPC 73. Né? Agora, estou falando dessas duas teses. Por que eu não falei, por exemplo, da reconvenção, conexão de causas, como o pressuposto da reconvenção, que é o trabalho do José Carlos de titularidade na UERJ. Né? Foi publicado pela Saraiva esse trabalho. Por que eu não falei dele? Porque ele é menos importante que essas duas teses, na minha avaliação. Por que eu não falei também do Litis Consórcio Unitário, trabalho do José Carlos, editado pela revista Forense também, um pouco mais antigo do que o da conexão, que foi sua tese de titularidade, porque também reputo importantes esses dois trabalhos, mas de menor dimensão relativamente às duas teses de livre docência. Daí a razão pela qual eu enfatizo que devemos todos conhecer esse texto, esses dois textos do José Carlos. O que isso tem a ver com o nosso Código de Processo Civil 2015? Será que essa doutrina do José Carlos, não só da livre docência, das questões prejudiciais de coisa julgada como juízo de admissibilidade dos recursos, como também do Litis Consórcio Unitário e da conexão de causas como pressuposto da reconvenção. O Código de Processo Civil de 2015, ele absorve, sim, as lições do José Carlos, mesmo porque não se dá conta de que absorveu. Então, as comissões de ilustres colegas que trabalharam na edição do anteprojeto que acabou se convertendo no Código de 2015, essas comissões já estavam, digamos assim, com o pensamento do José Carlos e a doutrina já embutidos no seu conhecimento. É como se aquilo já tivesse incorporado. Era tão óbvio, em 2015, evidentemente, que aquilo deveria ser assim, que se colocou no CPC. Mas isso não era assim. Se tornou, ficou assim, por conta da contribuição doutrinária do José Carlos ao direito processual civil brasileiro. E eu quero dissecar, em rápidas pinceladas, essas duas teses do José Carlos. Primeiro, a da tese das questões prejudiciais da coisa julgada. O José Carlos faz um exame e define, distinguindo o que é uma prejudicial, o que é uma matéria preliminar, o que é uma preliminar, distinguindo o que é ponto e o que é questão. Então, conceitos básicos doutrinários trazidos pelo José Carlos com muita criatividade e consistência nessa tese de livre docência. Hoje é fácil, a gente sabe, preliminar é diferente de prejudicial, sim, mas não era bem assim tão simples lá em 1967. Se tornou simples depois que alguém veio e digamos,
traduziu aquele miúdos e decifrou os hieróglifos que estavam ali dentro desses conceitos. Então, José Carlos define prejudicial e preliminar, dá um conceito jurídico de prejudicial e fala da prejudicial lógica e da prejudicial jurídica. Classifica as prejudiciais e diz quais são as prejudiciais de mérito, relativas à condição da ação e relativas ao processo. Então, tudo isso está hoje, sim, dentro da doutrina do processo civil brasileiro e do Código de Processo Civil 2015. Nós é que não sabíamos. Então, deveremos nos aculturar lendo essas duas teses para saber de onde veio essa ideia de se tratar preliminar de uma forma e prejudicial de uma outra forma. Né? E na tese de livre docência da UERJ, o Barbosa Moreira fala do juízo de admissibilidade, distinguindo o juízo de admissibilidade do juízo de mérito. Né? Muito importante essa distinção que ele faz. Ele constrói toda uma teoria do juízo de admissibilidade. O trabalho dele é de juízo de admissibilidade, uma construção absolutamente ímpar em matéria de criação doutrinária. Ele distingue, portanto, o juízo de admissibilidade dos recursos do juízo de mérito, né? Dentro do juízo de admissibilidade, ele fala qual é o objeto do juízo de admissibilidade. O objeto é constituído dos pressupostos intrínsecos de admissibilidade dos recursos e dos extrínsecos de admissibilidade dos recursos. Né? Os intrínsecos seriam o cabimento do recurso, a legitimidade para recorrer, o interesse em recorrer e a inexistência de fato impeditivo ou extintivo do poder de recorrer. Estou falando esses termos exatamente importantes e precisos usados pelo Barbosa Moreira. Não é a extinção do direito de recorrer, é a extinção do poder de recorrer na linguagem do José Carlos Barbosa Moreira. Não é? O que são esses requisitos de... O que é esse fato impeditivo do poder e o extintivo do poder de recorrer? Desistência do recurso, renúncia ao recurso e assim por diante. E também, além dos pressupostos intrínsecos, existem os pressupostos extrínsecos de admissibilidade, né, que são a tempestividade, a regularidade formal, o pagamento de custas e o preparo. Então, esse era o objeto do juízo de admissibilidade na doutrina do José Carlos Barbosa Moreira. A minha tese de doutorado, que eu fiz na Alemanha, na Universidade de Erlangen-Nürnberg, se voltava também para a temática dos recursos. Daí eu participar daquele congresso, junto com o José Carlos, da temática dos recursos, na turma dos recursos, e desenvolver a minha pesquisa para o doutorado lá na Alemanha também nessa matéria. Então, eu me servi muito, mas muito da doutrina do José Carlos, absorvi a doutrina. Talvez eu tenha feito alguma glose, alguma complementação nisso, e a gente discutia muito, eu e o José Carlos, a respeito disso. Ele me falava, por exemplo, de onde que ele tirou a ideia de pressupostos intrínsecos e extrínsecos. Na minha tese de doutorado, eu expliquei o que era isso. Então, eu estou explicando que o José Carlos não escreveu, mas pensava, né, que os pressupostos intrínsecos... Intrínsecos por quê? Porque eles têm a ver com a própria decisão em si mesma considerada para efeito de recorribilidade. Então, eu batendo o olho na decisão da qual eu quero recorrer, se eu bater o olho ali, eu já sei quais são esses pressupostos e que se eles estão presentes ou não. Por exemplo, por isso que são intrínsecos. Cabimento do recurso. Se eu tenho uma decisão interlocutória, vou lá no 1015 e já sei que cabe recurso. Ou se eu tenho uma sentença definida pelo 203, parágrafo 1º do CPC 2015, né, eu sei que da sentença... O recurso cabível é o recurso de apelação, lá do artigo 1009 do Código de Processo Civil, não é? E assim por diante. Então, por isso esse pressuposto intrínseco de admissibilidade, eu olho apenas para a decisão, com ela basta, é suficiente para eu determinar quais são esses pressupostos. Então, o cabimento do recurso, a legitimidade de recorrer, o interesse em recorrer e a inexistência de renúncia à quiescência à decisão ou de desistência do recurso. E por que pressupostos extrínsecos? Porque para analisá-los, para verificar se estão presentes ou não, eu não tenho que olhar a decisão. Não basta, eu tenho que olhar outros elementos do processo.
Então, para eu saber se houve preparo ou não, não adianta eu olhar a sentença. Eu tenho que ver se existe um ato posterior, né, de comprovação desse pagamento do preparo. Para eu saber se o recurso é tempestivo, que são os requisitos extrínsecos de admissibilidade, não adianta eu olhar para a sentença, ou para a decisão interlocutória, ou para o acórdão. Eu tenho que, além disso, verificar quando foi feita a intimação, para daí sim contar o prazo legal para a interposição do recurso. Por isso, pressupostos extrínsecos de admissibilidade. Não é? E tudo isso está inserido dentro do Código de Processo Civil, e eu temo que nós não tivéssemos oportunidade de abarcar a totalidade da doutrina do José Carlos em matéria de juízo de admissibilidade. Começávamos bem. Por que eu digo isso? Porque, na linguagem do José Carlos Barbosa Moreira, juízo de admissibilidade, ele distinguiu do juízo de mérito, falou do objeto e falou da competência. De quem é a competência para aferir a admissibilidade do recurso? José Carlos dizia, e agora diz porque está perene nos livros dele, né? Competência. É competente o tribunal ad quem para o juízo de admissibilidade do recurso. Mas por que o juiz de primeiro grau faz isso, então fazia, né, na linguagem antiga do Código de Processo Civil de 73? Porque é uma questão de competência diferida. Questão de economia processual, o juiz examina, mas o tribunal pode, não fica vinculado àquela admissibilidade, o tribunal pode dizer, não, o juiz recebeu errado, ou o Supremo Tribunal Federal, o STJ, pode dizer, o Tribunal de Justiça recebeu indevidamente isso e eu aqui posso rever, porque ele é o competente. Agora, por que eu falo que foi uma pena nós não apreendermos essa doutrina total do José Carlos? Porque o artigo 1030 do Código de Processo Civil, na linguagem originária, na redação originária, dizia que, havendo o acórdão do Tribunal de Justiça, dos Tribunais Regionais Federais, não é? E deles, acórdãos, se houvesse interposição de recurso especial e de recurso ordinário, o presidente do tribunal local encaminharia diretamente os recursos para os tribunais superiores, vírgula, independentemente do juízo de admissibilidade. Doutrina de José Carlos Barbosa Moreira. O que acabou acontecendo? Em 2016, não, 2015 ainda, durante a vacatio legis do Código de 2015, houve uma modificação no texto da lei, não é? E esse artigo 1030 foi modificado. Então, continuou a valer a sistemática antiga. Quem faz a admissibilidade do recurso é o presidente do Tribunal Local de Justiça ou Regional Federal. O STJ não deixou passar isso. Foi uma lei patrocinada, capitaneada e feita pelo STJ. No dia do julgamento da votação desse projeto de lei no Congresso Nacional, na primeira fila estavam vários ministros do STJ. Então, como é que o Poder Judiciário faz a lei e aplica a lei? Só no Brasil que isso acontece. Né? Então, o STJ não quis, só se deu conta disso por conta de uma visita que o ministro Paulo de Tarso Sanseverino fez ao presidente do Tribunal de Justiça de São Paulo. Ele foi fazer uma visita de cortesia durante a vacatio legis. O presidente era o José Renato Nalini, que é professor também, hoje é secretário de Educação do Estado de São Paulo. O Nalini foi mostrando as salas do tribunal. O que é essa sala aqui? Ele mostrou uma sala repleta de autos de processo. Diz, mas o Aline respondeu, são para vocês. Nós estamos guardando aqui, porque o CPC vai entrar em vigor em março, isso era mais ou menos agosto. Nós estamos guardando para mandar para o Supremo, para o STJ. O Paulo de Tarso Sanseverino quase caiu da cadeira. Como assim? Branco e no dia seguinte já fez um tinha de lei para alterar esse artigo 1030. Isso eu não confesso, foi ele mesmo que confessa. Eu não estou contando aqui uma história à falsa fé. Né? O próprio Paulo de Tarso Sanseverino falou isso. Então vejam, é o interesse do Poder Judiciário, de um órgão do Poder Judiciário, influenciando o direito processual. Isso não tem o menor cabimento. Não tem o menor cabimento. Só no Brasil que isso acontece. Nunca um juiz que vai aplicar uma lei poderia fazê-la.
porque ele vai colocar ali os aspectos corporativos da sua humano. Exigir do juiz que ele, ao fazer uma lei, aspas, que ele não tem que fazer lei, que ele não deixe de colocar os seus, as suas situações. E as coisas que vêm da sua própria formação, não é? Humanística, social, econômica, assim por diante. Então, foi lamentável essa iniciativa de se fazer a Lei 13.256, alterando o artigo 1030 e outros do Código de Processo Civil. Uma das alterações que eu acho absolutamente absurdas, né? Essa alteração absurda que eu acho, é nesse mesmo artigo 1030 se construiu uma tese assim: o presidente do tribunal local fará a admissibilidade do recurso e ele poderá fazer o quê? O presidente ou o vice-presidente, dependendo do regimento interno, negar seguimento ao recurso, diz quais são as hipóteses. E embaixo, em outra hipótese, proferir juízo de admissibilidade, positivo ou negativo. Eu não sei o que é negar seguimento se não é juízo de admissibilidade, porque ele dividiu em dois. Né? Mas isso foi que eu não. Sabe o que é? Quem não tem competência para fazer lei, não faça lei. Fazer lei não é para qualquer pessoa. Não é para qualquer professor, não é para qualquer magistrado, é para quem é do ramo, quem conhece sistema, né? Quem conhece doutrina. Esse tem condição de fazer um texto de lei, digamos, de melhor qualidade. Então, como não se sabia fazer isso, se dividiu o juiz da admissibilidade de forma indevida. E o CPC diz assim, no 1030, da decisão do presidente do tribunal ou vice-presidente que negar seguimento ao recurso extraordinário ou especial, cabe o agravo da denegação previsto e regulado no artigo 1042 deste código. Então, é o famoso agravo para fazer subir o recurso extraordinário especial. Muito bem, aí continua o CPC no artigo 1030 e diz o seguinte: no parágrafo, deixa eu achar aqui, no parágrafo segundo desse mesmo artigo 1030, na hipótese do inciso da denegação de subida dos recursos excepcionais pelos fundamentos dos incisos 1 e 3 do artigo 1030, só cabe a recurso de agravo interno para o próprio presidente do tribunal ou órgão colegiado designado pela lei estadual ou pelo regimento interno do tribunal. Então, vejam, como assim o agravo interno está previsto no artigo 1021 do CPC? Então, como que só cabe o agravo interno? Essa expressão só eu que estou usando, porque não está na lei. Mas os ministros do STJ e do Supremo acham que está na lei. Então, não, morre lá embaixo. O presidente do tribunal, se indeferir, não tem mais recurso para cá. Só em algumas hipóteses que é que se usa o agravo para destrancar o especial de extraordinário. Agora eu pergunto, o que que a Constituição Federal fala no 102.3 e no 105.3? Compete a competência. Compete ao Supremo, 102.3, julgar um grau de recurso competência originária, 2 em grau de recurso ordinário, 3 em grau de recurso extraordinário, X ou Y, Z. 105, compete ao STJ julgar, inciso 1, originariamente X, 2, recurso ordinário constitucional, 3, recurso especial nos casos em que a Constituição especifica. Então, a competência para julgamento da admissibilidade e do mérito do recurso especial extraordinário é do Supremo e do STJ, conforme a matéria. Não é do TJ local ou do Tribunal Regional Federal, como querem fazer parecer, né, os dois tribunais superiores mais importantes do país, que são o Supremo Tribunal Federal e o Superior Tribunal de Justiça. Então, não apreenderam a lição do José Carlos. Então, eu digo assim, o CPC 2015 apreendeu a lição do José Carlos e colocou como competente para o juiz de admissibilidade os tribunais superiores. Mas, uma reviravolta feita pela corporação
desses tribunais lá em cima, por interesse próprio, inconfessável, não é? Quis não adotar a doutrina do José Carlos. Ou seja, o legislador do CPC adotou, mas o legislador do STJ não adotou. Modificou isso. É uma pena, porque poderíamos ter toda a lição do mestre em relação à competência do juiz da admissibilidade colocada dentro do texto do Código de Processo Civil de 2015. Evidentemente que naquela questão, voltando do agravo interno, só caberia agravo interno para o tribunal local e pararia ali o recurso, naquelas hipóteses que o 630 está aventando, né, é inconstitucional, evidentemente, porque está retirando do Supremo e do STJ a competência que a Constituição Federal deu a esses tribunais. Né? Agora, será que o STJ e o Supremo decidirão dessa forma que eu estou dizendo aos senhores? Vão fazer um vaticínio? Evidentemente que não. Existem várias inconstitucionalidades dentro do Código de Processo Civil. Ou melhor, temos que interpretar alguns dispositivos conforme a Constituição Federal para que se dê um pressuposto de validade a esses mesmos dispositivos do CPC. Agora, como quem fez esse núcleo duro do CPC da jurisprudência, direito jurisprudencial, foi o Supremo e o STJ, não adianta nós alegarmos inconstitucionalidade que vai bater no Supremo. O Supremo jamais declarará uma inconstitucionalidade de uma lei da magnitude de um Código de Processo Civil que ele mesmo fez, ele Supremo e ele STJ. Então, essa que é a realidade brasileira. Se nós estivéssemos verdadeiro Estado democrático de direito, como faz acreditar o artigo 1º da Constituição Federal, jamais aconteceria isso. Jamais um CPC daria um bypass na sociedade brasileira, né, para fazer com que haja vinculação de jurisprudência ou de orientação do tribunal. Vejam que absurdo. Né? Para criar a súmula vinculante, tivemos 11 anos de debates para ser inserido ali na Constituição, o artigo 103A, súmula vinculante do Supremo. Ali, a Constituição autoriza o Judiciário a fazer tese de caráter geral e obrigatório para todos, súmula vinculante. O CPC faz a mesma coisa. Ele dá condições de vinculação, né, para o julgamento do RE repetitivo, RESP repetitivo e RDR e IAC, incidente de assunção de competência. Em tudo que existe vinculação no CPC é inconstitucional. Não existe vinculação possível, porque não existe hierarquia recursal nesse caso. Porque quando a Constituição diz competir esses dois tribunais, conhecer e julgar em grau de recurso especial extraordinário, recurso é matéria julgada que vai ser rejulgada pelo STJ Supremo. Portanto, eles são tribunais de teses subjetivas, decidem lides subjetivas entre Maria e José. Não são criados e autorizados pela Constituição a fazer teses. Né? E muito menos tribunais locais com IRBR, etc. E tal, né? Mas está dito ali que súmulas do Supremo em matéria constitucional, súmulas do STJ em matéria infraconstitucional, errado. Tinha que falar lei federal. Porque infraconstitucional é lei municipal, o direito estadual, etc. E não era competência do STJ. Então está errada também essa terminologia do CPC. Mas aí diz que a vinculação, o juiz tem que observar essa vinculação, né, e também jurisprudência consolidada dos tribunais e orientação dos tribunais. Então eu vejo esses institutos do RE repetitivo, RESP repetitivo, assunção de competência e IRDR como importantes instrumentos, porque o CPC é muito bom, o CPC de 2015 é muito técnico, aliás, como falaram os colegas da mesa anterior, né, que é um CPC moderno, realmente é mesmo, mudou, fez um upgrade para melhor do código anterior, né, então muitos institutos foram bem melhorados pelo CPC. Então, aqui todos os nossos elogios para essa nova sistemática, esse novo diploma legal que é o CPC 2015. Mas, nesse tópico da vinculação, merece essas considerações. Eu acho que todos esses institutos aos quais me referi, né, os repetitivos, o IRBR e a assunção de competência, prestam-se
apenas e tão somente para uniformizar a jurisprudência do próprio tribunal que os decidiu. Só para isso que serve. E já é de bom tamanho, já é muito, né? Porque o STJ tem várias decisões na mesma matéria em vários sentidos distintos. Às vezes no mesmo dia e às vezes na mesma turma. Não é força de expressão, é verdade isso que aconteceu. A terceira turma do STJ, por exemplo, numa decisão lá, a ministra Nancy julgou A, no mesmo dia ela julgou B. Mas acho que o assessor não conversou com o outro, né? E aí saiu o acordo diferente. Então, o STJ dá decisões diferentes no mesmo dia, a mesma relatoria. Isso tem cabimento. Então, para que serve o repetitivo? Para uniformizar o entendimento do STJ. Só. Vinculação, a Constituição autoriza. Quer dizer, a hierarquia superior diz que modifica a decisão recorrida se der provimento ao especial extraordinário. Isso é hierárquico no direito processual civil e no poder judiciário brasileiro. Né? Então, se o Supremo dá provimento ao extraordinário, ele caça o acordo do TJ perfeitamente. Isso é vinculante. O TJ tem que aceitar a decisão do Supremo que caçou o seu acordo. Mas a competência que a Constituição dá para o Supremo é só essa, não dá outra. Então, para nós criarmos uma vinculação, teríamos que mudar a Constituição. Ou, como falou o professor Humberto no mês anterior, precisamos combinar com os russos. Né? Os russos, no caso, é a Constituição Federal. Agora, tudo isso eu estou falando para vocês como aspectos acadêmicos que vêm da doutrina do José Carlos Barbosa Moreira. Agora, no dia a dia, pragmaticamente, na nossa atividade, você vai dar nuvem em ponta de faca, deixar de trabalhar com esses institutos dentro do Código de Processo Civil, né? Fica até meio ridículo, né? Diante das posturas de tribunais superiores que declararão constitucionais esses dispositivos inconstitucionais do Código de Processo Civil. Então, a única parte que eu acho que pecou o Código de Processo Civil foi de não aceitar a doutrina do José Carlos Barbosa Moreira em matéria de competência do juiz da admissibilidade, ou seja, aceitou, né? Mas os tribunais superiores provocaram uma modificação no curso da vacatio legis, né? Ainda antes de entrar em vigor, foi alterado esse dispositivo do artigo 1030. Então, é isso que eu reputo ruim no Código de Processo Civil, porque não adotou completamente a doutrina dos decanos, e as questões de vinculações. Vinculação, apenas em dois casos, a vinculação das decisões superiores. 9271, decisões do Supremo Tribunal em ações que versem sobre constitucionalidade das leis e atos normativos, desde que seja de mérito e que tenha transitado em julgado segundo o parágrafo 1º do artigo 102 da Constituição Federal. Então, a vinculação não. A eficácia erga omnes em uma decisão no Adim é a Constituição que diz que tem essa eficácia erga omnes. O CPC apenas repete. Então, tudo bem. Aí sim, vai vincular o juiz. Agora, o inciso 2, 927, diz também que os juízes e tribunais observarão as súmulas vinculantes do Supremo Tribunal Federal perfeitamente. É o que diz o 103A, no seu parágrafo, mesmo no caput, né? O Supremo poderá, com caráter vinculante, né, emitir teses que seriam súmulas vinculantes, desde que, e dar os requisitos lá para o caso. Então, nesses dois casos do 927, a vinculação existe. Do inciso 3 para baixo, data vênia. Esses institutos são só para uniformizar a jurisprudência dos tribunais superiores. Aliás, o professor Leonardo Greco tem uma passagem que eu acho, eu não sei se eu posso repetir aqui, professor Greco. Ele já autorizou. Então, eu estou liberado. Professor Leonardo, numa das mesas que a gente tem feito em várias discussões sobre o processo civil, nos encontramos em congressos, palestras, etc., ele falou o seguinte: olha, esse 927, como diz, juízes e tribunais observarão, diz o professor Greco. Então, eu sou juiz e vou observar. Olha, observo a decisão superior e tal, está observado, eu já observei. Então, aí eu vou aplicar o direito como eu acho que tem que ser aplicado, como a Constituição manda e como a lei manda. Está valendo ainda esse pensamento?
Por isso que eu pedi autorização antes de falar para vocês a respeito da opinião do professor Leonardo. Mas eu quero encerrar então minha exposição dizendo que eu fiquei muito contente em ter sido convidado pelo Instituto dos Advogados Brasileiros para vir aqui num evento em homenagem ao professor José Carlos Barbosa Moreira. Para mim, foi o maior processualista do Brasil, de todos os tempos. Tivemos grandes processualistas? Perfeitamente. Né? Grandes, pernambucano Paulo Batista, tivemos Luiz Machado Guimarães, tivemos Pedro Batista Martins, também carioca, aliás, o Pedro Neto está por aí, né? Sempre trabalhando. Então, tivemos grandes processualistas, Ada Pellegrini de Grunhover, Cândido Rogério de Monarco, esse está vivo ainda, Arnoldo Alvim também está vivo, mas, de todos esses, na minha avaliação, o melhor e maior processualista do Brasil foi José Carlos Barbosa Moreira, a quem eu quero render uma homenagem muito especial, e o faço cumprimentando o Carlos Roberto Barbosa Moreira, que é filho do José Carlos, porque eu acho que ele pode levar para toda a família esse carinho que temos com o seu pai e com a doutrina que ele firmou e deixou como legado para todos nós aqui no nosso Brasil. Então, meus cumprimentos a toda a família por terem tido um líder importante, tanto do ponto de vista humano como do ponto de vista jurídico. Então, muito obrigado pela atenção e espero que vocês agora aproveitem a exposição do professor Leonardo Greco.